qual venceu a morte ao terceiro dia. E por ele, nós estamos vivos aqui nessa noite. Nós estamos vivos na presença dele. Nascemos novamente pelo Espírito Santo. Ele nos deu a água de beber. E vamos nesta noite nos transbordar, transbordar na presença dele. Ah, Pai, Deus Todo-Poderoso, nós juntos, ó Pai, um só amor, no mesmo Espírito, nós invocamos o teu nome. Eu já falei, para repetir, é Jesus Cristo que clama na iniciativa. E o programa Hora Geral de hoje é especial. Como você está vendo, o cenário é totalmente diferente, porque nós vamos mostrar como foi a Marcha para Jesus, que aconteceu aqui na Praça 14 Bis, em Vicente de Carvalho, na cidade do Guarujá. Vamos conversar com as autoridades, vamos conversar com Aline Barros e vamos ver um pouco das canções que movimentaram e tocaram o coração de muitas pessoas. Dessa cidade, amém? Louvamos a Deus pela vida daqueles que estão administrando esse trabalho e queremos que essa noite seja para a glória do nome do nosso Senhor Deus e dizer para você que Jesus te ama. Pecado, meu pecado, ele carregou, trocou pesado e arrastado, ele se calou, em nossa defesa se crucificou, com sangue lavou, com sangue lavou. Eu quero ver vocês louvar, hein? A tua mão me sustenta de Deus. Ah, então é importante, porque ele vem avivar a palavra e o nome de Jesus, né? E todos nós precisamos muito. Então é de suma importância, viu? É muito importante. Ah, tô achando uma bênção, maravilhoso. Obrigado, tchau, Deus abençoe pra todos. Guarujá,
praticamente são 9 cidades da região metropolitana. Você nasceu no Rio Carioca, que é o estado de São Paulo. Tem a diferença do público do Rio para o público aqui de São Paulo, do litoral de São Paulo? Ah, eu acho que diferença sempre vai ter, né? Mas o que eu acho mais interessante assim, é que o público brasileiro, né? As pessoas, nós que somos brasileiros, a gente tem um carisma, tem algo dentro de nós que é inconfundível, né? Então, não importa, sendo do Rio, sendo de São Paulo, sendo lá de Recife, né? Ou lá do Rio Grande do Sul, a gente tem essa coisa de abraçar as pessoas que chegam, sabe? Tem isso, esse carinho. E isso, assim, é muito lindo. Eu fico muito feliz de poder chegar aqui em São Paulo, né? E encontrar esse público, esse povo lindo que me abraça, que tem esse carinho pela minha vida. E, enfim, a gente vai fazer desse momento um momento muito especial. Tenho certeza que vamos louvar juntos a Deus com toda a nossa força. E vai ser maravilhoso, vai ser lindo. Embora os sotaques diferentes, mas a gente vai fazer algo muito especial que nos une, que é louvar o nosso Deus. Então, eu tenho certeza que vai ser um tempo incrível. Os nossos amigos do Guarujá, desde as 15 horas da marcha, estão aqui no palco aguardando esse show. Deixa uma mensagem para eles, os amigos do Guarujá, por favor. Deixo uma mensagem para vocês do fundo do meu coração. A minha alegria é poder aproveitar de momentos como esse e repartir com vocês aquilo que eu tenho de mais valioso, aquilo que eu recebi de mais precioso, que é a alegria que Jesus me dá. Então, quando a gente recebe Jesus no nosso coração, a gente tem essa alegria dentro de nós. Eu quero apresentar isso para vocês. Eu quero dizer para vocês que a vida de vocês pode ser diferente. Você pode ser muito mais feliz. A sua vida pode ser muito mais intensa. Sabe aquela vida abundante que você sempre desejou, que você tem almejado, que você tem buscado? Sonhos que você deseja realizar ainda esse ano. Com Jesus é possível. Então, deixa eu dizer uma coisa para você. Vá em frente, não abra mão dessa vida maravilhosa que Jesus nos dá. Deus te abençoe, que você seja cheio dessa alegria, porque tenho certeza que cheio da alegria do Senhor na nossa vida, a gente é mais forte, a gente se torna mais forte para conquistar grandes coisas nesse tempo. Deus te abençoe. Apoio Cultural Edbooks.net. Curta o canal Guarujá na Veia no Facebook e inscreva-se em nosso canal no YouTube, onde temos o maior acervo de vídeos sobre o Guarujá de conteúdo variado. Você encontrará notícias, eventos, história, memória política e muito mais em nossas playlists.